Meu mapa caiu bem aqui, hein? Onde? Marquei. Ficou pra trás já, ficou pra trás. Lá no novo, tava de boa, né, pra nós pular. Pulou ninguém, mano. Pulou não, né, aí, ó. É pra nós ter que pular do lado. Agora tem gente voltando. Bora pra Centosa, então. Bora pra ser, cara com borracha lá. Borracha pulou aqui, ó, pra lá. Tem 20 no avião. 19, 17. Os caras vão querer bater de frente pro nosso lado, velho. 13. Vai, os 13 é tudo pra lá. Aí, ó. Bora cair junto. Na casa no meio. No meio? Pra ficar no meio da roda, no meio? Ô, louco. Cai nas casas do canto. E aí, qual a ideia? Cai onde? Pra casa de dois andar, vou pra casa de dois andar aqui. É, lá em cima? Perto da torre? Ou aqui embaixo? Aqui embaixo. Tô vendo ninguém perto aqui não, tô vendo lá em cima. Ah, bota uma conta, eles vão separados aí. Tá lá em cima lá, tem uma porrada lá em cima. Acho que tá na parte de cima aí, né? Um mal de conta que esse é. Vou colocar uma minazinha aqui com um otário desse já aí caindo. Cara direita lá em cima, hein? Eu vi só um prêmio pra lá, mano. Foi só ou não? Mas. Quero mochila, hein? Tem mochila. Também tô sem. O bicho tá fraco dele, só com o lixinho, né? Já morreu. Tá jogando uma tão. É, pode deixar um. Já era o personalizador dali? Já. Se eu lanchar lança, eu quero mandar um pra lua com lança. E aí, vamos fechar a borracha que ele veio pra cá. Bora. Vou pegar aqui por cima. Não, tá de boa já. Parece uma fome. Tá com a SK aí? Se tiver com a SK, eu troco contigo. Não. Lá dois aqui. Tá bloqueado esse aqui, tá aqui. Quantos? Eu vi só um. Tá em cima.
Matou? Não, tá aqui em cima. Cerca os quatro cantos. Joga granada. Granada aqui. Tô sem granada. Se descer, eu derrubo aqui. Pulou, acho. Cadê, pô? Pulou? Pulou, doido. Oxe, pulou, ele não viu? Quem foi esse? Viu o nome? Joelson. Joelson me matou. Joelson tá falando, não, nome. É? O nome dele. O nome do cara, quem era? Ah, não chegou a ver, não. Nossa, muda, tá menino. O psicólogo tá certinho aqui, mano. É? Oi. Quem era o cara, velho? Não vi, não? Não vi, não, o nome. No vídeo depois aparece. Tá gravando, né? É. Depois aparece. Era fora ele, meu velho. Ele não bate, não, pô. Ixi, meu, travou. É porque tá gravando, né? Às vezes dá. E congelou a tela. Mas ele tá se mexendo aqui. Tu tá correndo reto, pode ir na água. Voltou, voltou. Esse é os platina. Já morreu. Os caras me deixaram sozinho, doido. Foi tu que morreu lá? Peguei uma squad na mais lá, doido. Um squad, doido. Os caras mais, eu pensei que tinha morrido pra nós aqui do. Não, pô. Os caras caíram sozinhos na Sentosa, pô. Os caras caíram lá do outro lado na tirolesa lá pra. Vamos sair fora daqui, senão os moleques vão querer me pegar aqui, doido. Já tava. É captura, pegamos só um. Tinha uma Sentosa, só tava Sentosa, pô. Só tava vendo a Sentosa. Aí depois que o moleque foi pra Sentosa. Veio morrer um pra cá. Tem um colete 3 aqui, quem tá no. Ixi, eu tô com um pra voltar aí, velho. Volta, volta, volta que dá, velho. Vou voltar, vou deixar dois. Tu vai pegar lá, mano, então? Tu tá com qual? Tá com dois? Tá com um. Ah, tá com um? Ah, cabanazinha aqui, ó. Na primeira? Lá do canto. Não, lá do canto. Lá do canto, da beirada da praia. Eu acho que na segunda cabana. Ó, os caras que estão aleatórios estão matando os caras tudinho, pô. O aniversário é todo mundo. Biscoito também, ó. Agora isso aqui é o último da sexta, filhão, esse personagem aqui. Isso aqui aguenta os 3 dias na sexta. E agora o meu. Dá pra ver que nem tá tirando, ó. Ah, depois que bater, essa primeira não tira. Vou estar no quarto, mano, só. Falta só o último do André, tá? Pra passar tudo aqui. Ah, tô jogando com. Vou começar a jogar com o André também. Não tô na habilidade dele. Falta o último agora. Aí o boneco fica tudo full já. O do Cor já tá vivo ainda. Quem tá no. Ah, é do Edson, né? O Edson é do. É. Já cai. O mapa caiu ali no cantinho, onde tá longe pra buscar ele. Vamos esperar o 2 lá. Vem, vem falando, né? Vamos. Fuma pó. Quero pegar. Cuidado, tem uma mina bem aqui. Quero colocar.
Não foi que está catado. Tem uma forma aqui, ó. Tá mesmo achei um lance, baby. Vai puxar o Mario Drop lá, ó. Lá na guarita. Ah, já é. Bora entrar pra pegar a couve logo. Coloque. Coloque tem couve. Colete 3. É raro aqui. Quer dar um rolê? Já era, já era. Eita porra, joias. Eduardo. Os caras tão onde, joias? Lá em cima, lá. Dá pra você entrar na guarita, já é atrás dele, ó. Engraçado. Parei, vou sair aqui. Dá um like aí. Antes de ir embora, dormir. Ó, ele tá pra ali, ele tá bem aqui, ó. Aqui na frente, ó. No canto do muro lá, no canto do muro. Tá solo ele. Subiu. Baixa aqui em cima, acho que vem subir em cima. Vai ter mais. Lá, os amigos dele lá. Acho que tá lá em cima da pedra lá. Esse quatro aí, velho. Tá aqui dois. O cara tá com colete blindado, mano. Tá tirando três. Deixei uma X2 aqui. Eu deixei uma X2 aqui. Olha ele lá, não aberto lá, não aberto. Ah, correu. Foi pra negativo lá, ó. Vamos pegar o carro lá aqui, no 30, ó. Lá no 30. Tem dois carros aqui no canto, velho. Vamos lá. Pega esse daqui, eu vou pegar o da frente lá. Peguei. Tô chegando. Tô com pistola, se você quiser. Tem que ir lá em cima, no 75. E tem dois aqui, ó. Em cima também, ó. E atrás. Em cima e atrás. Já entrei, já. Calma. Não, tá aqui dentro. Não, bate no meu carro não, pô. Falta outro. Ah.
cara tá com lança aqui, ó. Outro lance aqui, né? É isso que eu tô atrás de gelo. Cadê o gelo? Não tem nenhum. Não é uma coronha, não? Tô tudo coronha 2, mano. Tô com um estoque sobrando. Mandei. Joga aqui. Joga aí. Tá fechando, tá fechando. Não, bora, bora. Pô, um P40 ficou sem carro aí. Vamos pegar esse carro aqui e subir? Ah, não dá não, dá não. Tá bosta, tá fechando. Tem cara ali, no 70. Oh, toma. Faz ele na frente e recupera a borracha, ô Ivan. Ih, caralho. Tem gente na guarita, hein? Tá aparecendo. Será que não é um gelo aqui, velho? Foi eliminado, Ivan. Foi. Vem, vou pegar logo esse. Tá solo esse aí, ó. Ei, tu viu a arma que o cara matou o Adriano, doido? A N94. Tá 99 aqui, ó. Eu tô com lag também. Vocês estão vivos? Vou passar a cal aqui onde o cara tá. Valeu. Oh, já matou. Ah, eu tô telando vocês aqui, ó. Deixa um like aí. Deixa um like aí. Ah, de lança, velho! Puta que tá em cima! Jogar outro lado, vai jogar. Tem outro lance. Vou pra cima dele. Vai, vai, vai. Ah, eu vou ter que tirar do cara e não acontece nada. Não acontece nada. Aí. Não tem nada. Ele ia matar no bastão. Esse bicho aí me matou saindo do gás, pô. Esse tal de Charlie. Ele matou de 94, meninas. Acabou a munição do cara, viado. Se fudeu. Acabou.